Aqui, ó. Dá o papo, pô. Ô, dá 12 novos, mano. Eu sou muito bom. Por favor, dá pra mim. Quanto é azul, eu troco. Ah. Verde. Dá pra mim, por favor. Eu te dou pop verde. Você pop verde. Dá pra mim, seu mal. Dá pra mim. Toma aqui. Aê, valeu. É pá. Ó, calma, aqui rapidão. Tem cara aqui. Munição. Dá pra vocês abaixar o volume. Dá pra vocês abaixar o volume aí, por favor? Tá alto pra mim. Depois eu abaixo, porque tem cara aqui. Tem maluco aqui, ó. Porra, vai morrer, porra. Não, porra! É porra! Dá barra de 12, barra de 12, barra de 12, Samuel, barra de 12. Não, ué. Ah, Samuel, eu te deixei quase full shield, fica feliz, pô. Ele e o tiro aí. Pera aí, ô filho, ô filho, vem aqui, vou te dar um presente. Tem um presentão aqui pra você. É uma pesada? É um presente muito bom, você curte muito. Ah, vem aqui, ó. Se for pesado, nem quero. Tá, vem aqui. Ah, humilde. Dá aí o kit, ó. Ah, você é o kit full? Não. Dá barra de sniper. Samuel, para de gritar, Samuel, pelo amor de Deus, Samuel. Não, mas não tá gritando não, velho. Mano, o meu microfone vai ficar alto, só vai quebrar a cabeça. Quando eu colocar ela na boca, fica alto. Percebi. Hein, abaixa o volume do seu fone agora. Vai poder jogar até que horas, filho? Vai poder jogar até que horas hoje? Ó, até mais tarde. Aí sim, eu também. Filho, não, Samuel. Vai ser... Aí, ó, pode pegar isso aqui, ó. Ei, parado. Você prefere que é outra assim? Ô, na moral, Miguel, que você quebrou meu. Você queria o baú. Nossa, Miguel, você foi desumilde agora, hein? Ô, mano, Miguel desumilde, velho. Quebrou meu. Que porra! Ativa pau duro! Bengala monstro. Que bengala monstro. Vamos! Aqui é o Léo Strom da bengala. Ô filho, é Léo Strom da bengala, né? Ah, tá. Minha mãe já tá chegando já. Olha, Pampi Azul, quem que é Pampi Azul? Samuel, vem aqui, Samuel, você quer ser? Aqui em cima do seu prédio. Samuel, vem antes que o Miguel tá vindo, Samuel, corre. Ah. Esse cara aí, se eu falar pra ele que ele vai ficar de castigo, que ele não me dropar, ele dropa. Mas logo, seu mal. Tem travo aqui. Parado no bailão, é aqui em cima. Tá aí em cima? Tô aqui em cima, seu mal. É dúvida. Humilde, hein? Vai, seu otário. Tô gravando. Valeu, galera, beleza? Aqui tá no canal do Gui. É nóis, se inscreve no meu, do filho, do Miguel. É nóis, é isso. Que eu levo? M4 azul ou Scar silenciada lendária? Scar silenciada lendária. Você tá doido? Mas isso é coisa só. Olha o cara chegando aí, pá! Cadê? Aí, pô! Ah, cadê? Avião, pô! Samuel, para de vir. O Sam. Ih, tá indo. Vai morrer no ar ainda. Ixi, tá mais todo. Morreu. Vai, pô! Nossa, eu ia falar que se você matasse ele no ar, eu ia dar o cu. É quase que eu falo. Não, eu ia falar, só que eu não falei. Nossa, que desumilde. Não, eu ia falar. Ah, ô, filho, não, por favor. Você é mais seu amigo desse jeito não, mano. Uai, mas eu não falei não. Ah, eu sei, tô zoando, fica suave. Ô, filho, eu posso beber o suco Glup? Vai, toma. Vem, Samuel. Vai, Gui. Vai, filho. Eu e você, o Lupino, faz igual, mas é motoqueiro. Vai lá, velho. Vai, embora. Filho, vai lá, dirige outro carro, roda lá. Ah, tá. Nossa, eu não sei te falar. E aí, então? Ai, tem cara comigo. Ajuda. Eu
carro do filho. Você cara com o filho. Gui, na verdade. Aí sou eu! Peguei pra salvar. Eu serei seu herói. Ai, ai, ai. O cara não morreu. Eu falei, cara. Ele virou essa cara de um. O outro se pelou, velho. Rodão, dá alguma coisa pra mim, um healer, qualquer coisa. Aí! Nossa! Toma aí, ó! Toma aí, toma aqui, shieldinho aqui, ó! Ai, ai, tô com detralhão! Dá aí, shieldinho, Samuel, cadê o shieldinho? Tá aqui o shieldão, aqui, ó, dropei! Cadê? Tá aqui, bum! Aqui, ó! Foi mal! Meu Deus, tem sorte. Alô, Deltão! Pode pegar. Ah, filha, essa doce era do Miguel. Ele deu por sem querer. Ah, tá. Aqui. Toma aqui, então. Ó, foi sem querer. Porque ele quer, não. Samão. Eu sei, vão ter healer aí pra mim ou vai ficar devendo? Bom, eu vou ficar devendo. Pega o chupinho aqui, Samuel. Esse aqui tá com bastante carro. Ô! Oh, vem, ó. Vai subir bem aquela né? Amém. Mano, essa aqui nós ia ganhar, velho. Como é que eu já vou? Tá começando a sair. Ah, Miguel, você... Vai. Sai dele, hein? Eu tô pedindo munição, se puder falar com nós, né? Essa principal de top aqui. Aí, aí, cara. Mano, é só squad do squad do clã, né, velho? Miguel, eu tô te ouvindo, você não procurar pro plano. Sem querer. Daqui a pouco eu vou sair, que minha mãe já tá chegando já. Então vai rápido, Samuel, por rush. Espera a gente, ô, seus cabeça. Nossa, eu ultrapassei vocês já de balão. Calma aí, pô. Aí, ó. Peraí, deixa eu passar mais agora. É. Segue, desce. Achei um drop. Pega o drop. Ai, vira. Vou ter que usar. Não, mas... Tô. Dá minha 12 nova, Samuel. Ah, tá. Ô, Samuel. Ô, devolve aí. Ô, devolve, é minha, filho. Tá louco? Ai, cara, é comédia mesmo. Moleque. Que foi comédia? Jet Grande 2. Ô, roubar, olha lá. Olha lá, o cara tá ali, ó. No beat. Vem cá, tem bala de rock e vem cá o da fenda. Ai, vem aqui, tô indo. Espera, me espera. Vai, usa. Tudo aqui, sim. Cadê o cara? Cadê o cara? Cuidado. Eu tenho. Só vamos. Ah, velho, ó. Ah, demorou o local. Vem.
Ô, saco. Pode colocar. O rush. É. Ah, tem um Miguel que eu vou tirar o Miguel da minha cabeça. Ah, roubaram minha kill, mano. Ah, velho. Ah, velho, só rouba kill, mano. Ah, sacanagem que vocês fazem. O Miguel, o Miguel roubou minha kill, mano. É. Ah, cê é louco. Tipo, você matando o outro matando todo jeito, o Spike vai estar com a kill. É verdade. Se você não matar e o Miguel matar e o Miguel também morrer pro cara. Ó, vai estar aqui, ó. Vamos com o filho, vamos com o filho. Os bichos tá tudo cheio de skin. Ixi, é pro, é pro, é pro. É skin top. Olha o burguês, é burguês. Caralho, mano, eu briguei safado. Ah, nem fudendo que é Rocket, né? Vamos pro Rush! Nós construímos, eu também igual pro AP, os caras vão quitar, vai! Nós quatro, hein! Bora, tira! Ô, oh, dá um shield aí, filho, na moral, cara. Quer ajudar o Miguel, não? Aí, ó. Aí, tô bebendo shield, calma aí. Tô indo, Miguel, tô indo. Miguel. Oi, mãe! Tem kit aqui, Miguel. Ah, perdão, filho. Ô, dá um pouco de material, alguém tem? Nossa, até agora você não pegou material, né? Não, eu tô com... acabou mesmo. Tem vira aqui, Miguel. Vira aqui. Achou os caras, filho? Ah. Ô, filho, olha como é que eu tô construindo. Olha aí, olha pro seu mano. Ah, meu Deus. Sabia? Não, eu tô errado. Tô errado, o cara vai morrer agora. Quando eu falo que a vida vai morrer, eu tenho mais. Bom, esse cara... Tomou 40, tá miado. Esse cara, coitado, levou um tiro de pistola no ar. Não, e aí, como é que você fala, Samuel? É a gente mais um. Ah, vou na picareta. Vou todo mundo no escopo, todo mundo no escopo, todo mundo no slide. Não. Ah, o bicho é burguês. Só snipe. Só sniper, vai, Miguel. Você vai deitar. Tomou 75. Ah, que matou! Nossa, foi mal, juro. Juro, foi mal. Não, foi mal, né? Era pra ter contusão, Sumal. Aí, alguém quebrou essa leva. Ah, filho, pô, filho. É a saideira. Sumal fez 10 kills, pô. Eu sou bom. Falou, rapaziada. Daí. Falou, filho.